Pois é, galera, 15 anos, fazendo aniversário a caras, e a primeira capa foi a Dona Lili. E a pessoa que mais foi fotografada fui eu. Então, a gente está aqui para desejar muita sorte para vocês, que tenham muitos anos ainda, mas esse sucesso da cara foi porque a senhora foi a número um, não foi? Eu acho que foi. E eu tenho certeza. E acho. Vou gastar muito. Isso, e eu tenho certeza também que esse sucesso também, porque eu fui muitas vezes, estampou meu rosto ali, sabe? Fui muitas vezes capa de cara e ela foi número um. Então, essa sorte toda tá na cara que foi por causa da gente, né, caras? Um beijo para vocês e muitos parabéns. Parabéns, né, Dona Lili? Parabéns, muita Parabéns. Felicidade e cada vez mais folhas. Isso, mais folhas, mais caras, bonitas, mais tudo, mais sucesso.